Caicó, Rio Grande do Norte, Brasil! Ó, o presépio já tá arrumando. Vai começar a montar. Tá montando, né? Vamos lá, menino! Aqui, R$5,29 o preço. É um preço mais barato só. Que lá, Abrão. Lá é 5,30 e pouco. Era? Na viagem? Lembra, não? Ah, na viagem? Sim. Olha o cachorro. Meu timor aqui, Raimundão. Asfalto bom, menino. Graças a Deus, finalmente. Asfalto em Caicó tá bom. Tá mais barato do que lá a estrada, né? Aperta o pulso. Ou você vai no meu colo, agora em pé você não vai não. Fuxa, se acaba, por favor. Abra um pastel, tô bem fresquinho. Abafa.